Impedido de exercer a profissão por cerca de 2 anos, Fabrício Werdum está de volta. O longo hiato gerado por uma punição da USADA que o flagrou em exame antidoping termina oficialmente em abril, mas é no dia 9 de maio, no UFC 250 em São Paulo, que ele volta a trabalhar. A informação do combate.com também dá conta que o rival do ex-campeão é o russo Alexei Olenik, 12º no ranking dos pesos pesados. Enquanto vi muita gente dizendo, nossa, sacanagem com o guerreiro brasileiro, não é nem top 10. Confesso que prontamente pensei, porra, foram camaradas com Werdum. Isso porque no papel, Olenik é um dos melhores custos-benefícios para um cara de 42 anos que tá há tanto tempo sem lutar. Pensem bem, o primeiro grande problema pode ser exatamente a idade. A gente não sabe em que estado e em que ritmo o brasileiro se encontra. Se ele pega um garotão voando em boa fase, pode ser que não dê luta e crie algo feio de se ver ali no octógono. Já com o Olenik não tem problema de idade nem de velocidade, porque ele também tem 42 anos. Aliás, ele é um mês mais velho do que o Werdum e o terceiro top 15 mais velho em atividade em toda a empresa. Só perde, claro, pros freaks da natureza, Yoel Romero e Anderson Spider Silva. E o ponto forte do Olenik, que tem estrondosas 46 vitórias por finalizações na carreira, obviamente é a luta agarrada. E com todo o respeito a ele, lembro que Werdum é bicampeão mundial de jiu-jitsu na faixa preta e bicampeão do ADCC. No MMA, claro, tudo pode acontecer, mas se Werdum for finalizado pela primeira vez agora, a essa altura do campeonato, eu ficaria chocado. É óbvio que também não pode entrar de salto alto, estamos falando de pesos pesados. O Olenik encaixa aquele Ezequiel assassino de tudo quanto é canto, né? Em pé, sendo montado e etc. É bom ficar ligado no abraço do urso russo. E se no ponto forte do russo o brasileiro já leva certa vantagem, em pé a coisa fica mais desigual. O Olenik não é muito do ramo, a gente viu como ele foi facilmente apagado em segundos pelo Walt Harris. Ou seja, Werdum grau preto de Muay Thai de Rafael Cordeiro também deve levar vantagem no setor. Mas claro, há riscos, principalmente o da falta de ritmo, né? O Olenik no último ano fez 3 lutas e o brasileiro de fato tá enferrujado. Mas como serão apenas 3 rounds, não acho que deve haver um grande choque nesse sentido. Em suma, tendo em vista os outros nomes ventilados para esse retorno do Werdum, como Francis Ngannou, Curtis Blades, Derek Lewis e até Júnior Cigano, rival histórico do Gaúcho, eu acho que o patrão foi bem generoso. Não me entendo errado, o Olenik não é mosca morta, terá suas chances também, e é verdade que uma vitória não deixa o Werdum perto do title shot, mas pelo encaixe de jogo, não acho que há melhor luta de aclimatação. É quase que um seja bem-vindo de volta por parte da empresa, que vale lembrar, não abriu mão dele. Werdum tentou de todas as formas romper o contrato quando entendeu que ficaria parado por tanto tempo logo no finzinho da sua caminhada. Se voluntariou a assinar termos de que não fecharia com outro evento americano ou qualquer rival do UFC que só lutaria na Rússia e no Japão. Mas Dana White bateu o pé e quis manter um ex-campeão com história muito importante, né? Dentro do evento, finalizou Velasquez, Minotauro e nocauteou Mark Hunt. Werdum, inclusive, seguiu no posto de comentarista das transmissões em espanhol para América Latina, coisa que o Chael Sonnen, que também era comentarista, não conseguiu manter quando foi flagrado num exame antidoping. Ou seja, o cara tem sim algum prestígio. Mas claro, esses são apenas os meus 2 centavos, o meu ponto de vista. O que vocês acharam sobre esse casamento que rola no mesmo card que deve ter confirmado José Aldo Júnior versus Henry Cerrudo? Comentem livremente aqui embaixo no vídeo. Se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha. Quinta-feira, rodada dupla. Vocês estão vendo aí que eu tô trabalhando essa semana, né? Também falei sobre Zabit Magomed Sharipov versus Brian Ortega, duelo que deve definir muitas coisas na categoria até 66 quilos. Vocês conferem clicando na resenha aqui do lado. Fechado? Um grande abraço a todos, muito obrigado pela companhia de sempre e até a próxima.